took a car downtown and took what the offer needed to set me free. I saw the lights go down at the end of the scene. I saw the lights go down and standing in front of me. Certa vez um sábio amigo meu me falou: feliz do homem que encontra sua alma gêmea. E hoje eu posso me considerar uma pessoa extremamente feliz. Te amo muito. Eu tô me sentindo a pessoa mais feliz do mundo. De estar ao seu lado.